Hello, everyone watching Programa Silvio Santos. I am McKenna Grace, and I play Judy Warren in Annabelle 3. We know you love Pagadanas, so check out this new one inspired by our brand new movie. Boa noite. Boa noite. Boa noite. Vamos entrar. Por favor. Olha, eu chamei vocês para limpar especialmente o carpete. Tá vendo? Só o carpete. Tá imundo, eu vou receber visitas, então eu quero essa limpeza aqui perfeita. Aqui tá bom. Isso. Olha, por favor, eu preciso sair, mas eu quero que vocês coloquem aqui todas as caixas aqui e, por favor, não toque em nada, tá bem? Não pegue nenhum objeto e, principalmente, aquela vitrine. Não toca, tá bom? Eu vou deixar a chave pendurada aqui. Se por um acaso terminar antes, eu vou voltar em meia hora. É só trancar a porta e deixar aqui na portaria, tá bem? É um instantinho só. Eu, hein? Gente, que lugar estranho. Bem-vindo, meu nome, Senhor Jesus. Cris, vamos rapidinho pra nós ir embora, Cris. Muito estranho, né? Muito estranho. Eu tô com medo. Socorro!